As crianças crescem a imitar os pais, irmãos e amigos e quando são educadas em ambientes violentos é muito difícil escaparem dessa realidade. Na reportagem de hoje de Infância Perdida, falamos sobre vários menores do Rio de Janeiro no Brasil que acabaram por encontrar no tráfico de droga o caminho mais fácil para realizarem sonhos. Os sons nem sempre são os mais agradáveis para quem vive nas comunidades cariocas. Barulhos que tentam silenciar os sonhos de crianças e adolescentes. Mas aqui no Complexo da Maré, eles encontraram um cantinho com as cores que precisam para manter viva a esperança de um futuro melhor. Eu sempre sonhei em ser médica, desde pequena. Ser uma cirurgiã cardiotorácica. O modo de atrapalhar meu processo seria só se eu morresse de bala perdida. Assim são os desejos e os medos de quem vive na Maré, uma das maiores e mais violentas comunidades do Rio de Janeiro. São cerca de 140 mil moradores. A maioria dos jovens já passou por situações de risco, como conta esta adolescente de 16 anos. Estava tendo um tiroteio, eu estava tomando banho e bateu um tiro na minha janela. É difícil crescer sem algum trauma. Você escutar algum barulho que seja relacionado a tiro, que pode possivelmente não ser de tiro, mas aí vem tudo a lembrança, sabe? Aí passa todo um filme na sua cabeça, que você acha que você está em perigo, acontece alguma coisa. Às vezes nem é um tiro, é algo que quebrou, ou um grito, uma coisa mal entendida, sabe? Este outro adolescente já perdeu as contas de quantas vezes teve a liberdade interrompida pela violência. Eu estava indo para a festa de uma prima, que a gente estava já na porta de casa. Aí começou o tiroteio e a gente teve que voltar correndo. Aí quando a gente chegou no final da festa. As cenas do cotidiano envolvem confrontos frequentes entre traficantes e a polícia ou entre facções rivais nas comunidades do Rio. Você acha que dá para se acostumar com isso? Por mim, na minha parte, não. Mas tem gente que consegue se acostumar, mas é algo bem ruim, porque você percebe que aí a pessoa acha que só tem isso daqui, não tem nada lá fora. O tráfico de drogas e a milícia acabam por exercer uma forma de fascínio sobre essas crianças. Elas brincam de imitar a realidade que presenciam todos os dias. Um levantamento do Observatório de Favelas, em 2017, mostrou que quase 90% dos entrevistados entraram no tráfico de drogas antes de completar a maioridade. 13% deles tinham entre 10 e 12 anos, quando foram recrutados pelo crime. Um número que dobrou em relação aos dados de 2006. São menores que, quando apreendidos, cumprem medidas socioeducativas. No Rio de Janeiro, mais de 3 mil adolescentes deram entrada até outubro deste ano nas unidades de internação. O tráfico de drogas é o principal motivo. O principal é uma vinculação econômica, sobretudo no sentido de sustento das suas famílias. Um outro fator também econômico é a aquisição de bens materiais. E, finalmente, um outro tópico que também é importante no discurso desses adolescentes é a adrenalina que se obtém dentro da atividade criminosa. Em alguns momentos, é difícil acreditar que existe cor, onde tudo parece preto e branco. Esta menina de 7 anos viu o irmão morrer durante um tiroteio. Os traumas afetaram não só a família, mas também o desenvolvimento da criança na escola. A mãe tenta, junto com a filha, superar a dor. Mexeu tanto com ela que, quando dá tiro, ela se joga debaixo da cama. Ela se joga debaixo da cama e ninguém consegue tirar ela. Ela tem dificuldade para dormir? Tem. Ela, às vezes, ela acorda, ela senta na cama, ela fica conversando sozinha. Há 23 anos, um projeto social criado pela educadora Ivone Bezerra ajuda na recuperação dessas crianças. Eu acho que os traumas, que são 90% emocionais, eles precisam ser, tem que colocar para fora. É como se o cérebro estivesse cheio de lixo, você tem que jogar na lixeira um monte de coisas. É notável a mudança, a transformação, como as crianças chegam
no decorrer do ano, como elas terminam. E isso é muito prazeroso pra gente, né? Mas ela admite que os desafios são muitos, principalmente quando as aulas são interrompidas pelos tiros. A gente tem que ficar calma pra acalmar eles, né? Eu sempre mantenho todo mundo no cantinho, a gente fica com todo mundo sentado no chão, até esperar passar. Dá vontade de desistir? Dá, mas aí eu olho pra ele e essa vontade passa, porque eles precisam da gente. Durante os confrontos, cada um tenta se proteger como pode. E numa tentativa de garantir a segurança de crianças e adolescentes de tiros que possam vir do alto, o recado tá até no telhado. Passo de cada vez. Eles sabem que a caminhada pode ser longa, mas já aprenderam desde cedo a driblar os obstáculos para alcançar o lugar onde querem chegar. O que você quer ser? Comissária de bordo. Como é que você se imagina daqui a alguns anos como comissária de bordo? Fazendo voos nacionais e internacionais, eu espero, né? Eu tô batalhando muito para isso. O que é que você quer ser? Eu quero ser ator. Por quê? Porque talvez com papéis impactantes ou depois que eu ficar conhecido, eu posso começar a lutar contra isso tudo, né? Contra esses estereótipos que colocam que toda favela está acostumada a ouvir tiro, ou que toda pessoa que mora na comunidade é favelada, que não pode sumir da vida.